Aí um tempo atrás eu apertei, aprovou, 2.000 e pouco de limite. De lá para cá, ó, 15 mil. Comecei com 2.200, hoje 15 mil de limite, né? Então eu acho esse cartão assim fenomenal. E o conceito do Trig é como se fosse uma carteira digital onde eu posso ver o que eu quiser com o aplicativo, né? Você vê, tudo isso que eu mostrei para vocês no aplicativo deles é um aplicativo dinâmico, né? Você pega lá grana, saca, tá precisando de dinheiro, vem correndo aqui, saca. Quer um saque emergencial? Vem aqui, saca. Quer um seguro? Tem também. Quer fazer uma recarga de celular? Clica aqui. Quer um cartão adicional? Pede aqui, a partir de 8 anos de idade. Quer um cartão, trocar o seu cartão? Pode trocar. E quer jogar um videogame aqui? Joga também. Então, eu acho dinâmico esse aplicativo. Trig começou a liberar aí pra galera que vem usando os cartões do Trig, esses cartões específicos aqui do Trig, onde você pode aí, através da carteira do Trig, movimentar o cartão no virtual ou no físico e ter a possibilidade de ter o cartão com alteração de limite, né? E o que aconteceu? Aconteceu que o Trig, de um tempo pra cá, geralmente a cada 2 meses, eu tinha até parado, porque o Trig, a gente tem aquela onda, né, de aquele momento de você avançar e depois cair fora e volta de novo, né? E na live que eu apresentei para vocês esses dias, vocês devem ter visto que eu tava ao vivo, o Rappi alterou meu limite também, né? E o Trig não é diferente. A cada 2 meses, você pode solicitar pro Trig a alteração de limite. Você vai clicar, né, na opção valor desejado de limite, tá? Você vem aqui, o meu tá 15 mil reais, tá vendo aqui em cima? Nesse cantinho aqui, ó, tá vendo? Valor 15 mil reais aqui em cima, e aqui embaixo o valor que eu desejo, tá? Se eu colocar 25 mil reais, por exemplo, e pedir um motivo aqui, aumentar, viajar, quero viajar, vamos colocar aqui. Vai ser reprovado instantaneamente, por quê? Porque foi aprovado agora 15 mil reais, né? Olha lá, ó, não foi dessa vez. Então o Trig, ele aumenta o limite da galera conforme o uso que você tem com o cartão. Então você vai usando o cartão e ele vai aumentando o seu limite, tá? E dentro da conta digital do Trig, você pode usufruir dos benefícios que a conta tem do Trig, porque é uma conta assim, eu vejo assim, o custo-benefício desse cartão é muito bom, tá? Quem tem o Trig acaba tendo benefícios que outros bancos não dão, tá? Se você olhar, por exemplo, aqui no Trig, eu vou entrar para vocês verem aqui, no meu store do Trig, você pode ver, ó, essa aqui é a conta do Trig, tá? Se eu quiser prestar um empréstimo pessoal, eu solicito, eles mandam na minha conta corrente. Dá uma olhadinha, ó. Vou pedir uma grana extra, tá? Ó, vou pedir uma grana extra, vai aprovar aí pra mim. Em alguns instantes eles calculam o seu score, o seu risco de mercado e aprova pra você, ó. Aprovou pra mim 5 mil reais e eu posso parcelar em 6, 9 ou 12 de 540, tá? Vamos ver qual é o juros que está sendo praticado. Eu não quero seguro, os juros de 3.9, ou seja, não tá um juros alto. Juros ao mês 3.9, o custo efetivo total 4.23. Perante o que eu já mostrei até agora aqui, é um dos mais baixos que eu tive até agora, né? Então quando você olha aqui o Trig, você tem, além de empréstimo, você tem também o cartão de crédito para poder usufruir dos benefícios do cartão. O cartão do Trig, você pode ganhar até 1,3% de cashback. Ou seja, em todas as suas compras, pode chegar a 1,3% de cashback. Eu posso fazer um saque planejado. Se eu quiser, por exemplo, sacar do meu cartão um valor aqui, eu simulo. Se me aprovar, eu tenho ainda mais um valor de saque, caso eu queira. Ó, me aprovou R$1.000 emergencial. Eu tenho mais R$1.000 caso eu queira sacar o Trig. Então eu tenho R$5.000 com mais R$1.000, R$6.000, né? E mais o uso do cartão. E aí, caso eu queira, sem perrengue, contratar algum produto financeiro, seguro, do Trig, recarga de celular, solicitar um cartão adicional, cartões do Trig, eu posso, né? Então, por exemplo, se eu quiser trocar o meu cartão por esses cartões coloridos, eu posso.
Eu posso escolher o verdinho, vou pagar R$25,90 pelo reenvio. Eu posso escolher o grafite, que é esse cartão. Esse é o meu cartão predileto, esse é o meu cartão. Esse é o meu cartão que eu mais uso, é esse, do Trig predileto, né? Eu posso usar o Friends verdinho, o Scooby-Doo, a Lerquina, o Joker, Coringa, Batman, Mulher Maravilha e o Superman. E aí, gente, caso eu queira pedir um cartão desse, eu clico e adiciono um cartão, eu posso trocar os meus cartões do Trig também por aqui. O cartões do Trig, eu posso também solicitar cartões adicionais. Aí eu vou pagar uma mensalidade mais baixa, né? No titular é R$10,99, tá? Se eu solicitar o cartão do Trig adicional, a partir de 8 anos de idade, tá? Então eu posso solicitar cartões adicionais do Trig a partir de 8 anos de idade. Eu vou pagar R$6,90 de anuidade para o adicional. Eu vou pagar R$29,90 pela emissão e vou pagar R$6,90 de mensalidade do adicional. E a mesma coisa, eu posso solicitar todos os cartões para os adicionais a partir de 8 anos de idade, tá? Então, no Trig, eu tenho a possibilidade de fazer empréstimo, eu posso fazer recarga, eu posso fazer saque, eu tenho o limite do cartão emergencial e eu posso, se eu quiser, jogar um joguinho aqui, ó. Só vou tirar a música para não ter problema, mas se eu quiser jogar aqui à noite, ficar sem fazer nada, dá uma jogadinha aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Tá vendo, ó? Olha o joguinho aí, ó. Tá vendo? Eu posso pegar um e ir jogando, ó. Ó, que maravilha. Tá vendo? Cartão do Trig. Oba! E é de graça, viu? Ó, ó que legal. Opa, morreu. Pronto. Então, eu posso também interagir no aplicativo do Trig com game, né? E não pago nada por isso. É de graça, tá? Gente, é um aplicativo que a gente observa que é dinâmico. É um aplicativo dinâmico. Então, você olha aqui, por exemplo, que a gente tem aqui informações na conta do Trig, eu tenho a fatura dinâmica do Trig, eu tenho o cartão do Trig, eu tenho os benefícios de cashback, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês aqui, eu já acumulei no Trig aqui, ó, 678 de cashback, eu tenho mais disponível R$41 de cashback no Trig, eu posso descontar na fatura, ajudar a natureza, Trig Friends, né? Então, assim, é um aplicativo dinâmico e eu acho interessante esse aplicativo do Trig, porque o Trig ele me dá a possibilidade de ganhar entre 0,25 de cashback, que é o mínimo, tá? Como eu posso ganhar 1,30 de cashback, tá? Então vamos ver, só um exemplo para vocês entenderem, tá? Ó, só um exemplo, ó, a partir de 6 mil, ó, 6 mil na fatura, ainda eu ganho 1% de cashback, tá? 6 mil. Mas a partir de 7 mil e pouquinho, se eu não me engano, não é isso? Olha lá. 7 mil te dá 1,3 de cashback, tá? 7 mil, 1,3 de cashback. E aí você vai acumulando cashback no Trig, né? E juntando aí. Lógico, é um valor muito alto, mas os limites que eles estão aprovando também são altos. Então, dependendo da pessoa que só tem esse cartão, acaba valendo a pena usar o cartão do Trig para você usufruir dos benefícios que o Trig te dá, tá? E aí, como eu já falei, você pode escolher os cartões que você quiser, o que mais combina com você, tá? Tinha até do Aquaman, mas o Aquaman acabou, né? Eu não consegui participar desse do Aquaman. Mas aí, ó, tá vendo? Você pode trabalhar com ele, a financeira é a Omni, tá? Você tem uma taxa de saque nacional de R$10, saque internacional R$10, a emissão do cartão é R$29,90, a versão do cartão é Gold, tá? E o Trig está sempre inovando aí. Mas o mais legal de tudo é que a pessoa que tem, por exemplo, vamos dizer aí, gasta por mês, 4 mil por mês, vai ganhar 0,75. Se você gastar 7 mil, 1,3. Se você gasta, vamos pegar aqui, venha, R$1.000, 0,25, tá? Se gastar um pouquinho mais, você vai mudando aqui, ó, você saber, ó, 5 mil, 1%, por aí vai, tá? Logicamente que nós temos cartões no mercado, como o do Banco Original Black, que é melhor que o do Trig, mas a anuidade do Banco Original também é maior.
Se você não gastar 5 mil reais por mês, você paga a anuidade do banco original. No Trig é R$10,90 por mês e não tem acordo de isenção. Como ele é um cartão Visa Gold, ele traz todos os benefícios que o Visa Gold tem. Garantia estendida, Visa Checkout, vai de Visa, entre outros benefícios que o Visa Gold tem. Acaba sendo interessante ter um cartão desse para ganhar cashback. Além de cashback, se você fizer aquelas estratégias que eu já expliquei para vocês, podem ganhar milhas com esse cartão também. Você pode comprar nos sites da Latam, da Azul, da Smiles, o produto com o cartão de crédito do Trig, ganhar milhas dos produtos que você quer e vai ganhar cashback na fatura do Trig e vai ganhar milhas na sua outra conta. Então esses cartões também te dão a opção de ganhar cashback e ganhar pontos milhas usando nos sites parceiros os cartões que teoricamente não tem milhas, mas eles ajudam você que não tem cartões com milhas a contribuir a ganhar milhas. Tá? Vai comprar um aparelho novo de celular, vai comprar uma televisão, uma geladeira, vai mobiliar sua casa, cartão de crédito. Tá? Só para que vocês entendam, quando eu montei a estrutura do canal, aqui desse estúdio novo, eu passei tudo no cartão de crédito. Tudo. Tudo no cartão de crédito. Inclusive, os móveis que aqui estão, foi tudo no cartão de crédito. Tudo. Parcelei em 6 vezes, se não me engano, 12 vezes. E alguns foram em 6, outros foram em 12. Cara, é ganhar milhas, juntar milhas e viajar. Esse é o lema, né? Saber usar para ganhar. E quem não tem nenhum cartão de crédito, mas tem o Trig, independente qual é a versão dele, eu vejo um bom cartão. Porque a pontuação dele é boa, é 0,25 a 1,3. A anuidade dele é muito baixa, 10,9, né? E tem benefício, que é um Visa Gold, que o Visa Gold é o melhor, né? E depois você pode dar um upgrade no limite e dando upgrade em outros cartões, caso você queira melhorar de segmento. Mas eu acredito que logo, logo o Trig deve lançar alguma novidade aí. Porque o mercado está se mexendo muito, né? E para ganhar aumento de limite no Trig é muito fácil. Isso que eu mostrei para vocês aqui agora, eu pedi todos os cartões, ou seja, eu colecionei todos os cartões do Trig. Eu uso de vez em quando o cartão do Trig, para quê? Para mim ganhar cashback e movimentar o cartão. Então de vez em quando eu paro de usar o do BRB, eu uso o Mastercard Black do BRB, né? Eu paro de usar o Mastercard Black do BRB, vou no Trig. Paro de usar o Trig, vou na Latam. Paro de usar a Latam, vou no Smiles. Paro de usar o Smiles, vou no Infinity Azul. Então eu rodo os cartões que eu gosto para não perder eles nem o limite e trabalhando o cartão assim o banco vai entendendo que eu quero mais limite. Chegou aí, ó, 15 mil de limite no Trig, tá? Então, você movimentando, trabalhando, você tem condições de ter empréstimo, saque, cartão de crédito. Se juntar tudo que eu tenho no Trig, é 15 mil com 5, 20, com mais um, 21 mil de limite. Nesse cartão Gold. Eu acho incrível, para um cartão que eu não uso 100% limite, 15 mil é muita coisa para mim, e eles me deram 15 mil reais de limite. Eu conheço pessoas que têm 25, 30 mil no Trig, porque usa bastante, né? Então acaba sendo vantajoso para quem não tem um outro cartão, só tem o Trig, ou tem o Trig mais um outro que não tem benefício, o Trig acaba sendo melhor.